Bom dia, meu povo. A gente tá indo agora em direção ao Cerro Chau Chau e vamos fazer o sendeiro dos arrachanes por lá. E bora ver como vai ser a trilha de hoje. Nossos amiguinhos. Estamos bem achado já os nossas medalhinhas. Nosso outro amigo. Oi, papinho. Você é muito danado. Você é danado. Tchau. Dele. Só dele e tu. Mas não dá carinho não, só ela, né? Ele me julgou, viu? E hoje tá mais um dia lindo. Vem, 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 vem. Passa, cabra. Lindo. Eu ensinando a um cachorro nativo a atravessar a rua. Será que ele não sabe? Porque realmente a gente não vê isso. Acho que é morto até falar, mas não vejo, eu não vi, não vi nada de animais mortos, tá ligado? Por aqui. Eu não me lembro de ter visto em estrada, nada disso. Eles são espertos. E os cachorros aqui são. Cachorros são simpáticos no geral. Mas aqui tem uns cachorrões. Os cachorros que ficam pela rua por aqui, eles são sempre gigantes. Só que são muito, muito dóceis. Olha, cada pata assim, ó. Mas tudo bem carinhoso. Sim. Ou pedindo carinho. Sim. E tem uns... Teve um que a gente encontrou que ele desceu. A gente mostrou isso em algum vídeo. Ele desceu... Do carro pro meio dele, das pedras. Ele desceu pro meio das pedras. Pegou um pedaço, uma tora de... Ah! Olha! Vai lá na frente correndo porque ele esqueceu o celular dele e é no celular dele que a gente vê as trilhas. E eu fiquei com a bolsa e ele foi correndo voltando pra buscar e a gente vai se encontrar no ponto de ônibus pra pegar o ônibus de novo. E lá vai um ônibus 20. A sorte é que esse ônibus que a gente vai pegar passa muitos, como a gente já mencionou antes. Celular recuperado. Ai. Descemos aqui. No Puerto Banuelo. E lá tem uma conveniência, talvez a gente vai passar lá antes de seguir para a trilha. Pois é, esse é o caminho. Desce ali, Puerto Banuelo. Na última parada, antes de subir lá pro Chau Chau, pro hotel mesmo, porque o fim mesmo é ali no hotel Chau Chau, ele sobe. Então pronto, desce e segue andando por esse caminho. De lá pra cá, aí lá na frente é onde de fato começa a trilha. Dá pra ver que o caminho é bem estreitinho para... peatones
Meu calcanhar tá rasgado, mas é isso aí. Tá, meu Deus. Vamos seguir aqui até pegar essa entrada aqui para poder seguir para o mirador do Cerro Chau Chau. Isso aqui é outra coisa que eu acho que a gente pode fazer na hora que voltar. A gente arrodeia, chega aqui, vira Itacu. Essa daqui volta, pega de novo aqui, ó. Eu vim para cá. Vou pegar essa daqui, chega aqui e volta por essa. Beleza. Posso estar inventando esse caminho? Claro! Só pra garantir, dá uma olhada aqui, Sendeiro Cerro Chau Chau. Isso aí. A gente desceu aqui, viu, andando. Beleza, só seguir reto, seguindo aqui a estrada. Então tá aqui, é isso que a gente vai fazer, ó. Vim pra cá, a gente vai subir aqui, desce, vem aqui e arrodeia. Mas acho que a gente ainda vai entrar aqui, né? Vou jetar a culpa pra ver alguma coisa aqui. Desce e faz esses caminhos. Planificado. Tudo ok, vamos lá. Bueira. Tira casaco, bota casaco, do nada que eu tava só com esse de baixo. Aí do nada vem uns ventos frios, umas sombras das árvores. Aí eu boto casaco. Aí agora é sol e a gente caminhando e calor. Aí eu vou tirar o casaco. É, né? Eu já aderei aqui ao... na cintura e pronto. Essas andadas aqui, a bolsa também. É loucura. Olá, buenas. Vamos nessa. Aparentemente mais outra trilha com caminho bem definido. Você não tem muito o que tentar descobrir para onde é. O caminho já diz para onde você vai. Aqui na árvore, graças a Deus. Já tô com fome. Eu já tô com fome. No ônibus eu tava com fome. Chega lá no mirador Chau Chau. É bom que ajuda a pessoa a ir logo. É. Só pra comer. Só bora, bora. Bora, bora comer, bora comer. Era uma dessa que tava caída lá. Fique embaixo não, mulher, pelo amor de Deus. É, galera. Vai virando a terra. Tudo virando água aí. Vira lama.
papá usou pro alfajor. Rito. Hoje não deu pra compartilhar com ninguém, não. A gente precisava comer todos. Sim, tava com muita fome. Aqui, vídeo tá com subir, cerro tchau tchau, lá para o mirador. E a intenção da gente é essa: subir, mirador, volta e segue aqui. Bora! Tá ficando puto já, mas quando vai chegando, sabendo que tá chegando e já tendo uma ideia, um spoiler da vista, você já começa a ficar rindo. Já o sorriso, eu fiquei, eita, bora. Ah, chegou. É aqui em cima. Bom, tem uma galera ali. Vamos ver aqui o outro lado, já que aqui diz que os dois lados, né? Obviamente, vamos olhar os dois. Sim. Legal, aqui deixa bem claro que acabou e o retorno é pelo mesmo canto. Você só tem esse caminho. Sobe, mira no mirador, desce. Fim del sendero, regrese por donde vino. Sei lá. Tem pra galera que alugou outra pedra ali, alugou ali. Vamos ver uma vaga aqui ainda.
lá na foto, galera. Essa vista é inexplicável. Não tem nem como definir isso, pô. Como definir assim, essa visão da pessoa da, olhando aqui. Vamos lá. Daqui a pouco imagens lá de baixo. A gente não filmou ali na descida mesmo, mas onde tinha aquela parte que a gente mostrou subindo, ia pro mirador. Pronto, agora a gente seguiu. Vídeo tá cool. Que aparentemente é descendo, mas que é descendo e descendo, porque a gente tá indo ali pra visitar a praia. Aqui em Vídeo tá cool. Então vou mostrar um pouquinho aqui do caminho. Tem uma galera passando, subindo, que tem gente que também vem por aqui. Que dá pra fazer pelos dois caminhos. Ou subindo ali pelo lado mais chau-chau, ou subindo por aqui. Tem uns lamas ainda aqui também. Mas no mais, tá tranquilo. Nossa trilha deve durar mais um pouco, mais de duas horas e pouco. A gente vai mostrar aí depois na tela, em algum momento, qual foi o caminho que a gente fez e a trilha pra entender melhor. Beleza? Vamos seguindo. Vamos à praia. E essa lenda que temos duas opções. Acho que dá pra ir pra lá, pra esse lado ou pra cá. Tanto faz que a pessoa vai ter que voltar por aqui. Vou pra o que é descendo. Depois vai ter que subir mesmo. Vamos lá. Chegamos em uma das partes aqui que dá pra dar uma olhada boa na praia, bem de perto. Que maravilha. Umas galera ali, outras galera ali. Parece que uma família veio seguindo a gente. Mas eles não sabiam que o objetivo da gente era outro. Mas a gente vai já pro canto que eles querem ir, né? E essa é a primeira vez que você entra na água, viu, câmera? Só que tinha curtido o friozinho, mas você aguenta, a gente não. E é isso aqui. Vamos pro outro lado.
A lua tá aqui, ó. É, pelo jeito acho que isso aqui era um mirador mesmo, assim, feito pelo homem. Mas foi se quebrando. Mas aí deixa que a natureza toma conta. Não é que foi quebrando não, acho que caiu. Descer. Eu tinha visto aqui no mapa que tem uma parte que aqui é de trilha, isso aqui também, mas aí já tem um aviso ali falando que é área em recuperação, pra não passar, então deixa lá ele como tem que ficar, se recuperar bem lindo. Deixa eu ver, acho que tem alguma, que aqui tem a placa, que era por onde a gente tava. Mirador Tacu, Lago Escondido. É, parece que ali houve um grande caimento de árvores. Pois é. E pronto, mas aqui o caminho da gente é esse aqui mesmo. Ainda bem, porque não é aqui é, seria um, era um caminho que poderia existir também, que dá pra cortar pra bater mais ou menos onde a gente tava. No caminho lá do Chau Chau. Mas esse daqui é o que a gente vai seguir pra a rodear. Aqui eu fazer esse loop no Cerro Chau Chau. Simbola. Raposas por aqui. A gente ainda não viu nenhum. Eu não sei se eu tô tão afim de ver não. Isso. Caminhando, caminhando, caminhando até chegar. Tem aqui, ó, o Sendero de los Arrayanes. Aqui, ó, Lago Escondido. Para lá. Chau Chau, 3 km. Sendero de Los Arrayanes é aí. Em algum outro dia a gente faz pra vocês. Vamos? E de volta no Sendero de Los Arrayanes, porque é por aqui que a gente vai voltar. Foi, depois de um pequeno detour,
Eu acho que eu vou pegar aqui uma varetinha emprestada. Quero uma. É muito grande. E sim, a galera faz isso. Quem vai usando, quando chega no fim da trilha, deixa, porque aí quem quiser pegar, pode pegar. Esse daqui também tá grande. Não, tá pequeno. Tá ótimo. Isso aqui pode parecer que não, mas ajuda a dar uma aliviada no joelho. Hoje já foi 300% do Moving Go no aplicativo. O meu já deu parabéns um monte de vez. Tenta que tu atingir dado parabéns, né? De novo. Tenta que tu tá atingindo dado parabéns, tome parabéns. Daqui a pouco ele vai começar a dizer, calma, você já tá fazendo demais. Eu doido pra falar, moça, nada de nada. E sim, gente, mesmo andando um pouquinho mais rápido, dá pra apreciar. A gente só tá seguindo porque é isso aqui. A gente vai olhando, apreciando, tentando só ser mais eficiente, porque o tempo tá pode não estar a nosso favor, porque já, mesmo que esteja claro desse jeito, já tá perto da, sei lá, 7 horas. Sim. Então, o clima muda rápido. Vai ficar muito mais frio e perto das 8 também muda logo a iluminação. Vai começar a ficar escuro. É. Só que aqui quando a gente atravessar, acredito que quando a gente terminar já vai estar de volta a parte mais de estrada mesmo, não sendo mais trilha. Aí vai estar tranquilo. Mas a vantagem daqui é isso, dá pra você aproveitar até altas horas, entrando no que a gente conhece como noite. É. Mas já para aproveitar aqui. Demora mais a ir embora a luz do dia. Arrajanes! E os famosos arrajanes, que são típicos aqui da Patagônia, são essas árvores assim, com essa coloração de canela, sei lá, uma cor meio assim. E são assim. E eles são bem lisinhos e geladinhos. Acender aqui da Rajanes é porque é todo do lado do lago. Gente, espero que não tenha nenhum bicho aí dentro. Vamos lá, garota, venha. Vai dar tudo certo. Parece que aqui encontramos também uns caminhos com lama. Mas é isso aí. Vamos lá. Ai, começa a dar lua ali. Pois é, ó. É do caminho, chegou por ali. Além da placa, esse caminho aqui não tem como errar. Um caminho feito só pra você passar por aqui por dentro mesmo.
essa criança pequena, eu tô fazendo a mesma coisa também, que eu tô querendo ter essa lembrança na cabeça, essa lembrança física de ter sentido mesmo, que quando olhar, vi na cabeça a lembrança de como foi tocar. Melhor do que esse barulho de criança. Se fosse um barulho de criança, eu corria agora. Ah, acho que a gente vai chegar naquele caminho ali, aquele lugar que deve ter alguma placa falando. Mas olha só. Que horas são? Pois é, ó, a luz aqui, 7:30 da noite. Esse mínimo de tour que a pessoa pode dar no caminho, mas vale a pena dar essa voltinha aqui no Bosque dos Arrajanes. Que é bonito demais. Olha aqui, ó, Bosque de Arrajanes. Eita, lá vai a outra. Cuidado do doente sair daí de dentro, vê se... E finalizando a trilha de hoje. É, por onde eu não sei se a gente tava gravando na hora, mas era por onde a gente tava programando terminar. Passou Sim. por aqui, continuou, arrodeou por lá e ia finalizar aqui. Acenderam no barraqueiro da Vera lá. É. Desarrajando, desarrajando, sei lá. Vamos ver aqui na placa que é melhor. E é isso, deu certo. Gente, vamos deixar aqui para os próximos. Muito obrigado, Arrajando. Muito obrigado a todo mundo. Acender Arrajando e Lago Moreno. Aí o que é que a gente fez? Agora fazer aquele velha feirinha do fim de sendeiro para lá no todo, comprar uns carnes, macarrão, jantar pronto e vamos abrir o vinho e comer.